Espírito Santo queira palmas. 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 Ele quer que você nos ajude a pagar as nossas contas. Amém? Ele quer que você bata a mão em bolso. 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 Repartir, lógica, manda um resolve, mesmo repartir.
No meu caso particular, pelo meu histórico de atleta, caso fosse contaminado pelo vírus, não precisaria me preocupar. Nada sentiria ou seria, quando muito, acometido de uma gripezinha ou resfriadinho, como bem disse aquele conhecido médico daquela conhecida televisão. Cidadão não, engenheiro civil formado, não, melhor do que você. E daí, tipo, sabe por que você tem que ser semana? Você não tem nenhum de moral, moleque. Claro que tenho. R$1.000 por mês. Eu ganho R$300 por mês. Eu quero que se foda. E eu acabei dormindo lá e eu fui abusado. Ela vai ficar de castigo feio. E eu não vou denunciar um cara desse pra polícia. Tá com raiva? Tá com raiva? Tá com raiva porque tu é negro? Ei,